Olha eu de novo! Olá, seja bem-vindo mais uma vez ao canal WS9 Wender Silva. Faça como Steve Jobs e realize apresentações incríveis em qualquer situação. Você que gosta de apresentar produtos de beleza... É isso, oh, me veio na mente agora! Você que gosta de apresentar produto de beleza, Forever, Rinoté, Herbalife, Avon, Natura. Você que gosta de apresentar todos esses tipos de produtos de beleza, de porta em porta, em reuniões dentro da sua casa, você deve ler esse livro aqui, ó. Leia esse livro, Como Realizar Apresentações Incríveis em Qualquer Situação. E olha que eu não estou ganhando um centavo para divulgar esses livros. Eu não estou ganhando, portanto, eu não estou nem falando o nome das lojas que vendem esses livros. Eu estou aqui puxando saco por conta própria. É uma puxa-saquice sem limite, por conta própria. Então, estou aqui puxando saco. Vamos puxar saco, vamos puxar saco! Então, pessoal, você que gosta de trabalhar com apresentações, olha, aqui nesse livro ensina como você fazer apresentação no PowerPoint e no monte de outros programas de computadores. Obedeça a regra dos 10 minutos. Tem gente que quando vai fazer uma apresentação, ele foca numa apresentação e fica falando. E quando ele termina de falar, que ele olha para todo mundo, está todo mundo com o olho baixo, querendo dormir, porque já deu muito sono. Então temos que obedecer certas regras quando nós vamos fazer uma apresentação ao público. Então é isso aí, galera. Você quer fazer boas apresentações dos seus produtos? Você quer vender de verdade, vender com rapidez e com eficiência? Então compre esse livro aqui e leia. Gente, para você ter sucesso, você precisa seguir quem teve sucesso. E quem teve sucesso de verdade, Steve Jobs é o homem. Se inscreva no canal, deixa o seu comentário aí, se você está gostando ou não das dicas. Deixe o seu comentário, inscreva-se no canal, eu preciso comprar aquela BMW e eu preciso de inscrito para o dinheiro da BMW vir nas minhas mãos. E aí eu vou passear com a BMW na sua cidade e posso te dar carona porque você é um inscrito e também você terá uma quantia, uma fatia no carro. Ah, que beleza! Um abraço a você e até mais!